Depois dessa frente fria que atingiu a maior parte do país, tudo muda de novo e as temperaturas prometem voltar a subir nos próximos dias. É o fenômeno conhecido como veranico, que deve atingir principalmente a região centro-sul do país. Vamos entender mais sobre esse assunto e saber também se junho promete bater recordes de calor como foi em maio? A gente recebe agora a meteorologista do Clima Tempo, Josélia Pegorim, para essa conversa. Josélia, muito boa tarde, seja bem-vinda. Boa tarde, Renata. Boa tarde a todos. Josélia, eu tenho certeza que muita gente que está acompanhando nunca ouviu falar em veranico, ou até já ouviu alguma vez, mas não sabe exatamente o que significa. Vamos começar explicando o que é, então? São diferentes das ondas de calor, por exemplo, né? É, exatamente. Na verdade, a gente chama de veranico um período onde as temperaturas ficam mais altas do que seria o normal, né? Não necessariamente mais de 5 graus acima da média normal, como é normalmente uma onda de calor, mas um período quente, né, atipicamente quente, dentro de uma época que deveria ter temperaturas baixas, amenas, né? A gente precisa ter um pouco de cuidado quando fala disso, porque, por exemplo, a região centro-oeste do país, ela normalmente já é quente nessa época do ano, né? O outono e mesmo o inverno no centro-oeste tem até noites frias, mas as tardes já são muito quentes, e isso se explica pelo fato de nós termos na região centro-oeste uma época de poucas nuvens, né? Então, são dias muito ensolarados, dias típicos de outono e inverno no centro-oeste do Brasil, por exemplo, são dias muito ensolarados, e temperaturas acima aí dos 31, 32 graus são bastante comuns, né? Tirando aí algumas áreas como a região de Brasília, onde não é muito quente, mas Mato Grosso, grande parte de Goiás e mesmo Mato Grosso do Sul. E aí, de vez em quando, claro, tem essas massas frias que chegam ao centro-oeste. Mas se você pegar aí, por exemplo, analisando muitas áreas do sul, do sudeste e no sul do Brasil, agora é uma época onde nós deveríamos estar com temperaturas amenas, com dias frios. E aí você entra com período quente. Então, esse período quente dentro de uma época que seria normalmente fria, nós consideramos, então, como sendo um veranico. Você estava explicando aí que não necessariamente seja um calor intenso, né? É um calor num momento em que... Não. Num momento em que não se esperava por ele, né? É, exatamente. Porque, veja, não quer dizer... que as temperaturas vão atingir valores assim de 35 graus na cidade de São Paulo, não é isso, tá? Mas numa época, por exemplo, em junho, se você tem temperaturas de 28, 29 graus na cidade de São Paulo, já são temperaturas bastante elevadas. A nossa média normal de temperatura máxima para o mês de junho fica em torno de 23 graus, né? Então, se você fala num dia de 28, você está falando aí em 5 graus acima, tá? Então, de fato, né? Assim, são dias onde você tem um calor excepcional. Nesse fim de semana, por exemplo, a cidade de São Paulo poderá registrar aí temperaturas de 28 graus, né? 28 até 29. Então, nós estamos, sim, numa situação excepcional aqui em São Paulo. Muitas áreas na região sul também estão tendo temperaturas aí bem acima do que seria o normal para essa época do ano. Mas se você fala, por exemplo, na Bahia, no Tocantins, na região centro-oeste, como eu expliquei, em Rondônia, no Acre, tá? Ou mesmo nas áreas ao norte de Minas, né? É bastante comum você ter temperaturas muito elevadas, e eu não estou falando de 27 graus, eu estou falando de 32, 33. É normal, tá, você ter essas temperaturas. Então, a gente já tem um pouquinho de cuidado, né, quando fala desse veranico, né, porque não necessariamente são temperaturas extremas, mas são temperaturas realmente mais altas do que seria o normal para essa época do ano. E tem uma previsão de quanto tempo deva durar, Josélia? A gente pode já ter logo na sequência uma outra frente fria? Qual que é a previsão? Olha, por enquanto, esse veranico vai persistir aí nesse fim de semana e também em praticamente toda a próxima semana. Isso significa que a maioria das áreas da região sul,
também o Sudeste, a região Centro-Oeste vão continuar tendo aí dias bastante ensolarados e com temperaturas altas. Porque veja o que que acontece, Renata. O que você tem nesse momento é uma. Tecnicamente, nós vamos chamar de um sistema de alta pressão atmosférica, tá? Mas esse sistema de alta pressão, ele gera essa massa seca, tá? E aí é o seguinte, a circulação de ventos, né, que está predominando sobre o Brasil, nos níveis médios da atmosfera, vai estar e vai continuar barrando a entrada de ar polar. Então, nós vamos ficar, já estamos e vamos continuar vários dias ainda sem a entrada de ar polar. Então, com isso, você tem naturalmente uma elevação de temperatura, porque você tem dias ensolarados, então são muitas horas com sol forte e não tem o ar polar. Em algumas áreas, inclusive, você tem até ventos quentes, né, que vêm do norte do Brasil e atingem essas regiões, então isso ajuda, inclusive, a aquecer o ar, tá? A expectativa é de que no começo da segunda quinzena já começa a acontecer aí mudanças com a entrada de frentes frias que poderão causar então assim mudanças no tempo, queda de temperatura em algumas áreas do país, parte do sul até mesmo da região sudeste, né? Mas por enquanto nós vamos continuar com esse bloqueio, né? Sem a entrada de ar polar. Praticamente toda semana que vem também. As mudanças, por enquanto, estão sendo esperadas só para o começo da segunda quinzena de junho. Josélia, a gente pensando no mês inteiro, porque a gente teve maio, o mês de maio mais quente dos últimos tempos. A tendência é que junho também bata esses recordes de temperatura? Você está falando globalmente? Vamos falar aqui da nossa situação aqui no Brasil primeiro, para a gente entender se a gente se Tá, preocupa com não, esse não, mês. então, porque veja, é o seguinte, nós tivemos aqui na cidade de São Paulo especificamente, tá? Foi o maio mais quente já registrado, né? Assim, e a Organização Meteorológica Mundial, sim, confirmou, e os institutos de climatologia no mundo e tal, confirmaram que foi o maio mais quente globalmente falando, tá? É ainda muito cedo, viu, Renata, para a gente inferir sobre o mês de junho, tá? Assim, esse período quente, ele certamente vai deixar as temperaturas, a média da temperatura, certamente pelo menos um pouco mais alta do que seria o normal, tá? Então, o fato de nós termos aí a primeira quinzena praticamente toda, né, com temperaturas acima do normal, então certamente vai influenciar nessa média, tá? É muito cedo para a gente avaliar se, olha, vai ser mais um mês de recorde. É muito cedo para falar isso, mas ele está num caminho para ficar pelo menos mais quente do que o normal, ou um pouco mais quente do que o normal. Então já podemos guardar os casacos de novo, pelo menos por enquanto, né, Josélia? Obrigada, viu, Josélia, Mais pela. ou menos, Renata, mais ou menos. Porque, como eu disse, na segunda quinzena, no começo da segunda quinzena, nós já deveremos ter provavelmente alguma mudança. Então, assim, não há expectativa de frio constante, isso não. Porque, aliás, nem é assim o nosso inverno. O nosso inverno não é um inverno de frio constante, né? Mas, e mesmo esse inverno, que ainda nem começou, né? Ainda vai começar ainda. Ele não deve ser um inverno super frio no Brasil, mas a expectativa até de que haja uma quantidade maior de dias frios no centro-sul do Brasil em relação ao ano passado, tá? Então, assim, a gente tem que lembrar que o ano passado, o nosso inverno, foi determinado pelo fenômeno El Niño. E o El Niño ajudou a aquecer a atmosfera. Então, o nosso inverno do ano passado ele foi muito mais quente do que o normal, porque tinha um El Niño atuando, tá? Agora a gente não tem El Niño mais, tá? Então, embora a gente não ou embora não haja expectativa de que seja um inverno super gelado, mais frio de não sei quantos anos, não é assim, tá? É um inverno que não vai ser realmente muito frio, mas ele deve ter mais eventos assim de quedas de temperatura intensos do que nós tivemos no ano passado. Mas de qualquer forma, nesse fim de semana e aí em boa parte da próxima semana,
a maior parte do sul, sudeste, o centro-oeste do país aí vão continuar sentindo calor, viu? Dá para matar a saudade do verão um pouquinho, né? Obrigada, viu, Josélia? Muito obrigada pela participação. Boa tarde para você. Boa tarde, Renata. Boa tarde a todos.